Boçom. Bora lá. Não sei se quer, aqui. Não. Mas cuidado. Uma coisa é certa, ainda não vi foi ninguém de bicicleta por aqui. Está aí. Mas tinha marcas ali. Sim, mas isso é algum perdido de nós. Pois. Foi alguém que sobreventurou. Foi um amigo. Ah, claro, isto é uma pista negra. É difícil, é... Eu acredito que haja pessoas que deixam isto tudo na boa. Sem saltar abaixo da bike. Sigue lá, vai tu à frente, quer dizer? Aquela lá tem fita. Ah.
Já estivemos aqui. Hã? Não. Não estivemos, não.